Bom dia. Ah, a senhora tá aí. É isso que eu queria pegar, a senhora trabalhando na... Não? Eu... Não, eu quero que a senhora esquente. A senhora não falou que precisa esquentar o corpo? Lógico, eu quero... Tem que mostrar a prova. Né? Como passou de ontem? Bem, bom graças dia. A Deus, e vocês? Tudo bom? Ótimo também. Bom dia, João. O João ajuda você aí? Não, hoje que ele foi, deu... Deu vontade, olha lá. Ó. Deu parpite, me ajudar. Deu parpite. Eu fiquei com medo só de chegar muito tarde e você já ter terminado aqui. É, mas né, ainda tem um pedaço. Ainda tem, né? É. Vamos, carpinho, então. Não, fica até a hora que você ia ficar mesmo. Nós já tomamos café. Daqui a pouco nós vai, né? Isso. Faça o seu dia normal aí. É. Tá seco demais. Se deixar que o sol quente, já não aguenta carpite. Tá muito seca a terra. Também esquenta muito o sol, né? E sabe... Agora, sabe por que é ruim pra mim? É... De carpir, por causa da minha vista. A vista... Ah, você não enxerga direito? A vista direita e eu não enxergo nada. Ah, eu vejo mesmo, seu olho é diferente um do outro, é. Aí o sol atrapalha eu. Uma vista só, é. Já tá me atrapalhando, ó. Mas cobra, se tiver aí, você enxerga, né? Ah, enxergo. É. Eu enxergo bem, só que o sol atrapalha. Ô, Cidinha, isso aqui você não vai tirar hoje, né? Ó, isso aqui você não vai tirar, né? Vou carpir. A serraia, mas você não bota no feijão? A serraia é muito ruim, é muito espinhuda. Eu gosto de serraia mais macia. Olha, se eu soubesse que tinha serraia ontem, eu tinha botado naquele feijão gostoso que nós comemos aqui com você. E a serraia? Nossa, ela é muito... Deixa esse pé aí, tem algum... Aí, o outro aí. É, eu tô vendo aqui. Uma não, eu tô perguntando pra saber se você come isso. Ai, comeu como? A Berenice, minha filha, foi lá pra baixo no quintal do filho dela, trouxe um punhadão, colocou no feijão. É bom demais. E fez uma panela de torresmo. Não é gostoso? É muito bom. Ah, bom. Eu, saúde, né? Eu tava pensando que você não gostava. É porque você acha que essa é espinhuda, sim. Né? Gosto sim. Mas essa não é da espinhuda, não. Só que tem uma mais macia. Mas essa é porque ela tá mais velha. É por isso que ela tá assim. É que você não tá enxergando, acho. O sol que judiou dela também. Mas dá pra comer, né? Dá pra comer, isso aí, sim. Lógico. Uma salada também, não é ruim, mas é bom no feijão mesmo. Ficar no prato e pôr feijão quente em cima, né? Nossa, é tudo de bom. É. Você vai plantar o que aqui, ô Cidinha? Feijão de novo. Feijão de novo. Feijão, gosto muito de plantar feijão. Aí você espalha um esterco, né? Aí eu coloco esterco, planto com adubo. Ah. Eu coloco adubo também. Essa vez você vai botar adubo? Vou, já coloquei adubo nessa vez que desse um gocuri. É, mas você não coloca calcário às vezes? Calcário, uma vez eu coloquei 4 sacos de calcário aqui. Aqui? 4? Não é muito? 4 não, fui bastante, ficou branquinho. É. Você sabe que eu não achei muita vantagem? Não, mas eu não parece sei... Parece que foi esterco melhor. Será que você não botou muito calcário? Pode ser também, né? É, pode ser, viu? Porque Deve ser, porque queimou muito meu feijão. Então, eu acho que aqui não ia mais que um saco e meio. Dois, aqui não, né? É, dois no máximo. Quatro. É, porque o calcário... De calcário? Ah, ela deixou a serraia lá. Só porque eu falei, né? É, eu ia cortar. Mas então, depois na hora do almoço, me leva lá. Nós vamos comer. Nós vamos almoçar aqui de novo? Ué, por que não? Ah, não sei, não tá combinado, né? Mas não precisa combinar. Não, mas eu não queremos dar trabalho pra você, nós vai comer não. Na cidade. Que é isso? Mas vou fazer mesmo, é? Mas então a gente come aquela que sobrou de ontem, ou não sobrou? Sobrou, mas por quê? Faz bolinho de arroz, faz um tutu de feijão. Eu não sei fazer bolinho de arroz, você mas sabe? Mas eu ensino você. É? É, você tem ovo aí? O que que vai? Tem muito ovo. Então... Tem ovo aí. Que a minha filha disse que faz também, mas ela nunca fez pra mim ver e eu nunca fiz. Não, nós inventa aí. Você tem cheiro verde? É aquela cebolinha ali, ó. Cebolinha, é. E na casa da minha filha tem salsinha. É bom. Busco lá, dou um pulinho lá. Você tem aquele almeirão roxo ali também, né? Aqui, ó. Ai, aquele eu gosto. Esse aqui é bom. Ele, viu? Ele é muito gostoso. Esse aí você não tirou, né? Não. Eu plantei esse aí, ó. Ele nasceu ali embaixo, aí eu trouxe um mudinho dali e plantei aqui. É. Aí plantei um pé ali também. Ele espalha muito. Aquele ali eu já comi uma... Ah, ali também uma tem. Uma saladinha dele tem. É. Só que a minha couve que eu plantei as mudinhas, o passarinho passarinho tá comendo. A juruti? O passarinho, juruti. É. Passou pro meu pai. Meu pai colocava na panela, mas...
Ô Cidinha, mas você vai plantar feijão agora, nesse tempo não, seco? Não. Ah, você vai esperar. Pra o mato secar, né? É. Fazer esterco. Ô, entrou cavalo aqui, hein? Hã? Entrou cavalo aqui? Não, é esterco de cavalo que jogaram aqui. Esterco de cavalo não é bom pra planta, né? Eu acho que é, só que ele demora mais que o esterco de não gado. É bom, mas eu acho que esterco... Não, não, ele não é ruim, não. Os deles são bons, né? Não, ele é bom, só que ele não é tão bom igual de vaca. Não. É. Mas tem de vaca também. Tem de galinha, que eu limpo o galinheiro e jogo aqui também. Aquela paia de feijão que tá ali atrás, você não vai queimar, não, né? Não, vou deixar para fazer esterco, né? Esterco, é. E por que você não planta uma batata aí também, faz muito os matos? Uma batata? É, ela sai agora, não sai? Ah, nessa seca acho que não sai. Não, eu tô perguntando assim, se você não tem costume de fazer isso. Não tem. Não, né? Alho eu plantei aqui. Mas eu plantei aquele alho graúdo, é. Esse alho roxo. Ai, não deu, tem que ser um alho de planta, meu miudinho. Gente, comprar no mercado. Aquele antigo, né? Aquele antigo. É, semente antiga. Meu pai plantava muito, batatinha, ele plantava alho, cebola. Nossa, lá onde eu falei pro céu, é. Lá que ele plantava. Nossa. Batata doce não planta aqui? Batata, batatinha, ele colhia cada botão. Batata doce? Batata doce eu plantei, menina, mas depois enjoei. Aí parei de plantar. Porque não acaba mais depois que planta, né? Não acaba não mais. Acaba. Tem uns pés ali, eu cortei de novo, olha lá. Já parca a cerca ali. Ele volta, né? Porque ele brota tudo, é igual chuchu. Aquele chuchu eu cansei de cortar ele e ele tá só brotando, ó. Mas ele tá bom? Colhei muito o chuchu. Aí enjoou. Aí eu não quis mais. O Cidinho... Ele tava derrubando a minha cerca. Agora Cidinho... tá tudo caído, o né? Cidinho, essa planta aqui, você sabe qual, o nome dela ou não? Essa aqui burro é... frouxo. Burro frouxo? Burro frouxo. E, pra quê? Que nome você conhece? Eu não conheço, eu tô te perguntando. Eu burro não, frouxo, eu conheço isso aí. Eu não sei se é tomba carro. É. Mas é remédio, filho? Eu conheço por burro frouxo. E é remédio pra alguma coisa? Ah, menino, não sei se é remédio. Eu faço vassoura dele. Ah, faz vassoura. Eu faço vassoura. Porque falta vassoura e eu gosto de vassoura gancho. Não tem, daí eu amarro ele. Burro frouxo. Burro frouxo. Mas e a vassoura rainha, não é parecida com essa aí? Vassoura rainha? É. A vassoura rainha é mais bonitinha, né? É mais bonitinha, não é? Nossa, vassoura rainha. No outro lado lá, aqui não tem nem um pezinho. Mas você conhece também. Conheço. Eu e vassoura rainha. É bom pra benzimento, não é? Vassoura rainha pra mim varrer casa até, porque ela é muito macia. Ela cheira, né? Cheira. Ah, a vassoura rainha cheira? Vassoura rainha é muito gostosa. Olha, eu não sabia. Olha o picão aqui, ó. Isso aqui eu não sei o que que é, ó. Isso aqui é brilhantina que a turma chama. É brilhantina? É, isso aí é pra botar em jardim, pra enfeitar, assim, naqueles lugares é que... é muito bonito, sabe? Ele é... Aí, olha lá. É, nas frestinhas, nas gretas, assim, lugar que não bate sol, ela nasce. Nossa, aqui eu corto muito, porque ela fica lastra. Cheia. Fica fofa até, viu? Não sei se eles falam forração, isso, não sei o que é. Deve ser, né? Ô, Cidinha, quando você terminar aqui, você vai fazer o quê? Se a gente não tivesse aqui, você ia fazer o quê? Ah, eu lido o dia inteirinho. Lida o dia inteirinho? Tal, eu... Aí eu vou dar uma ajeitada na casa. É. Depois eu venho, eu remendo roupa. Hoje eu não tenho roupa pra remendar. Hoje não tem. Às vezes meus netos trazem roupa pra me remendar. Não tem sabão pra fazer? Remendo meus fios. Não, a lua tá ruim. A lua tá ruim. E eu não tenho óleo também. Tem... Ah, tá sem óleo. É, tem detergente, tem tudo. Só farto óleo. Farto óleo e a lua. A lua. É. A lua boa pra fazer. Tem que estar na lua. Ô Cidinha, não, eu tô falando sério. Eu acho que a gente não vai almoçar aqui, não. Por quê? Porque a gente combinou com uma mulher lá em São Francisco, São Luís, de filmar com ela. Então a gente tem que ir mais cedo. É? É. Não, nem pensei não tem que você... Não tem problema, cê... vocês vêm, né? Toma café comigo agora. Aí, ó, toma, café toma, a gente... ontem, né? Toma café de novo. É, toma. É. Café a gente toma toda hora. Aqui na roça a gente toma sempre café, né? Na roça toma, né? Toma. Vai lá pra... Eu já tomei uma canecada de café com leite. Ô Cidinha, como que você conversa com o João? Se ele é surdo mudo? Ele é. Não escuta ele nada? Não escuta, não. Aí a gente tem que mostrar as coisas pra ele, né? Mas você aprendeu um código pra comunicar com ele? É, a gente conversa com ele. Eu entendo ele quando ele quer alguma coisa. Hoje mesmo ele tava falando do irmão dele, ele faz assim, né? Ah, o irmão porque tem a barba. O Devanil tinha barba, agora não tem, mas ele mas ainda continua. Continua.
Aí ele falou que o Devanil não dá ração para o cavalo, não compra ração suficiente para o cavalo. Só que ele trata muito, ele dá muita purina. É. Então não dá para o mês. Agora hoje ele está falando que o Devanil não dá purina para o cavalo, ele vai tratar só do dele, vai carregar o Devanil e vai soltar para o pasto. Porque está muito gordo? Está muito gordo? Solta lá. Não, ele arrebica, ele... A ração dele, né? Ele ah, quer... é a ração dele. É a ração, é dele. Mas você conseguiu entender tudo isso, ele falando? Entendo. Mas o Devanil compra também, sabe? É. Só que ele põe muita... Ele põe muita purina pro cavalo, então não dá pro mês. Não dá pro tempo que ele quer que dê, né? Aí ele fica reclamando. Mas o pessoal do bairro aqui... Tudo entende o João, o que o João... Todo mundo entende. Todo mundo, já acostumou com ele, né? Mas ele é comunicativo, ele olha no olho da gente, é legal ele isso. Ele olha. É. Agora, cuidado. Essa aqui você também, que é? Mato Mamangava, que Mato você chama? Mamangava. Mas isso aí é remédio também. Esse é remédio, né? Pra que usa? A flor dele é bom pra resfriado. Resfriado. Sabe a florzinha? Sabe quem que... Você não conhece ninguém por aqui, né? Eu não. Tem os etiquetes. Você é de Taubaté? Eu sou de São José dos Campos. São José dos Campos? É, sou nascido lá. É? É. Ah, mas então você não conhece. Tem um... É sogro da Berenice, ou já faleceu, mas ele dava um resfriadinho, ele cozinhava uma canecada, a florzinha dela. Só da flor? Só da flor. Ah, lá, fazia, então ela tá precisando. Você também tá precisando de um chá? É, eu tô precisando fazer um chá. Tá resfriada? Tô. Oi, menina, é o... A florzinha, tira as florzinhas e cozinha amarga pra caramba. Você cozinha a florzinha e faz o chá e toma. Ah, vou levar. Põe um pouquinho tomar, de açúcar. É, eu vou levar pra mim tomar. Então, ele não ia no médico, aquele homem. Ele morreu com, acho que 90 anos. Mas ele era herveiro? Ele é herveiro? Como que é? Fazia remédio pros outros, não? Não, ele não era nada, ele só fazia. Ele só sabia fazer isso aí. Sabia que era o chá de mata e mamangava. É. É, da florzinha é bom. As meninas dele tudo tomam, elas falam pra mim, né? Dona Cida, faz o chazinho de mata mamangava quando eu tô resfriada. Que legal. Quando dá resfriado em mim, é, dá coxado também. Você quer que deixe um Pepsi tirar a flor? Não, mas ela leva isso que tá no chão mesmo. Sabe o que você faz? Você pode tirar o gainho só lá o gainho. Na sua casa, você tira as florzinhas, sim, né? E cozinha. Isso é. Aí eles sabem que isso aí é bom pra resfriado. Agora o meu genro... Ele fala que favaca também, diz que é bom. Favaca é bom. Você sabe da favaca favacão, também? Favacão, aquele favacão da folha mais comprida, assim? Não é dessa favaca, gente. Não é essa de horta de tempero, assim, não. É. Eu pensava, então ali eu cortei um pezão daquela favacão. Aquela que é bom? Que tem cheiro de cravo um pouco, né? Isso. É, aquele lá que é bom pra garganta. E o cravo também diz que é bom, né? O cravo também é. Então. É tudo mata os bactérias, os micróbios. É. Nossa, acabou, coitado do cachorro. Acabou? Acabou. Mas também, olha, eu carpi tudo sozinho quase. Hoje que ele deu um peguinho aqui. Hoje ele deu uma ajuda. Sabe, ele disse que estava com muita dor no ombro. Braço. Ele não aguentou. Não aguentou. Ele caiu, ele já tem problema no braço. Um dia ele foi arrear o cavalo para dar um passeio, uma volta aí, não sei se é com o Devanil, com a Deus, acho que é com a Deus. Sabe, eu tinha um monte de morão, desses morão tratado aqui para fora da horta, encostado ali. E ele coxando o cavalo, a barrigueira, o couro da barrigueira arrebenta e joga ele em cima de um monte de pau. Ai, aí ele caiu Deus. De lado, assim, com o lado do ombro, que ele sente dor, né? E ele aí é grandão, né? Ele é muito pesado. Ele é pesado. Aí, é por isso que ele falou, você não viu ele falar que ele caiu ali? Eu vi não, o gesto dele é, falando, o gesto né? Dele. Aí ele caiu em cima do monte de eu vi morão, ele porque... falar, né? É? Porque a gente tem que ver tem ele que falar. Tem que ver, então. E aí quando foi ontem, ele queixando, que não aguentava carpir comigo, porque parece que eu deixei uma corujinha ali, acho que eu deixei sim. Corujinha. Uma corujinha. Corujinha é outra planta? Não. O que é coruja? Quando a gente deixa um capãozinho... Ah, é a coruja. Fala, é coruja. É a coruja. Deixou a coruja. Quando as pessoas antigas, os antigos... Mede uma tarefa, uma empreitada para uma pessoa, para os camaradas, uhum. E os camaradas deixam o resto, ele fala, largou a coruja lá. Largou a coruja. Quanto que mede uma empreitada? Agora ninguém mais faz isso, né? Mas não tem uma tarefa. Você lembra quanto que era? Acho que é 25 braços, né? E para medir essas braças? É com bambu? Como é que é? Bambu, é. Eles medem o pau, né? Ah, o pau. No bambu e vai medindo. Mas uma braça é mais ou menos o tamanho de um braço? É um pouquinho menos que um metro, é isso?
Não, muito mais. Mais? É os braços abertos, então. Eu acho que abraço é o braço aberto. Sabe? Vai pra cima. Vai pra cima, seu. Você esticar bem o braço? Aí vai dar. Aí, acho que daí dá. Então dá uns 2 metros, mais ou menos, um abraço. Eu lembro do pai medindo assim com bambu pra turma. É, de bambu mesmo? Lembro. Corta um bambu, aí esse bambu vai... Ele vai marcando. Vai medindo até dar. Se for 15 braças ou 25 braças, 25 braços quadrados eles medem, sabe? É, quadrada, essa é a empreitada. Tá certo. É. Entendi. Ah, é muito gostoso o tempo dos mais velhos que trabalhavam. Você chegou, né, a trabalhar nisso, com tirar a empreitada? Eu? É. Ah, meu pai me deu uma empreitada, só vou contar pra vocês. Foi muito engraçado. Você não conhece... O Luizinho Manequinho, você conheceu? O Miguel Mariano morava no terreno do Luiz Manequinho. Você conheceu ele também? O pai da Maria José, né? Pai da Maria, é. Sim. Aí a filha dele, a Maria é filha dele. Aquela Maria que mora na Vale do Passarinho. Sim, sim. Filha do Miguel Mariano. Aí a gente foi trabalhar. Tinha uns 14 anos. 14 a 15 anos. E ela também, acho que regulava comigo de idade. Aí o pai dela me deu a empreitada para ela. Lá no serviço, meu pai falou, Miguel, compadre Miguel dele até, vai lá, mede a empreitada para Maria, e a Cida quer trabalhar também, mede uma passida. Mede de a par, uma empreitada para Maria e uma passida. Eu era mais boba, a Maria era esperta. Aí eu peguei a minha empreitada, comecei um carpir, né? Aí a Maria foi falou para mim, Cida, ajuda eu tirar a minha, que depois eu tirar a minha... Eu ajudo você, caiu, tirar, né, a sua. Uia. E eu fui ajudar ela, né? É, nós éramos uma idade só, mas eu achei que nós ia tirar a empreitada. Tudo, as duas, né? Só que acho que ia 2 dias para ela tirar dela e eu também. Aí eu ajudei ela, acabou a dela e a minha ficou. E ela não ajudou você? Não, para ela não deu tempo, era tarde demais, já era, né? Tarde, né? Aí a minha mãe, do lado onde eu falei para você que nós morou lá, a minha mãe enxergou a gente lá no ar carpino, aí falou pro Dito, dá um grito para a Cida, vim embora. Ela disse que falou pro Dito, dá um grito para a Cida, vim embora, a Cida tá ajudando a Maria, e a empreitada dela ficou. Aí o Dito começou a gritar muito lá, eu falei, deixa eu tirar a empreitada primeiro. Tiremos da Maria, desci, né? Maria foi embora para casa dela. A mãe falou, Cida, mãe, minha filha, você é muito boba. A Maria está ganhando e você está ajudando seu pai. Não está ganhando, você está ajudando seu pai porque você gosta de trabalhar. Você ajuda ela a tirar a empreitada dela, ela ganhou o dia dela e a sua ficou lá. Não é assim que faz, filho. Você tem que... Ela tira o trabalho na dela e você trabalha na sua. Você tinha quantos foi anos? Foi desse jeito, eu tinha uns 14 anos. 14? 14, 15 anos. Mas você ainda acreditava nas pessoas? Ah, acreditei, ainda, né? Mais irmã, né? Não, eu achei. Você achou que ia dar tempo. Eu tinha ela como irmã. Eu achei que ia dar tempo de eu ajudar ela e tirar a minha sua, também. Né? Mas a minha ficou só num começo, porque eu tinha dado num começo. Daí ela falou, Cida, ajuda eu aqui, né? E termina, eu ajudo você. Aí ficou a minha lá. Daí não deu tempo que já era a muito. Minha ficou corujona lá. Mais de meio pra entrar. Corujona. É. Coruja inteira, né? Coruja inteira. É. Mas era muito gostoso, viu? Meu Deus, que saudade, viu? Que saudade. O compadre Miguel Mariano era um homem muito bom. Eu era um pai ele. Segundo para mim. Eu morava na casa do meu tio, né? Vamos lá, então? Ô, Cidinha, antes de ir, eu queria perguntar um negócio para você. Essas couves que você falou que a Juruti tá comendo? É. Ah, mas não acabou com elas. Não acabou, mas ela não deixa sair. Mas ela vai sair. Ela não deixa, porque... Mas ela tá fraca ainda, né? Tá nova. Ela vai comendo. Mas você não rega isso aí? Tem que regar, filho. Eu não reguei. Ontem eu não reguei. E o ameirão? Aquele ameirão é plantado ou é daquele que nasce, não... Cida? Ameirão? Nasce... Ameirão, mas esse é plantado. Ah, sim. Porque tem um que nasce, né? Desse esse mesmo? Aí mesmo que nasce, é, gente. É, lá em casa nasce. Mas nasce se tiver um pé velho pra cair semente, então, pra nascer, né? É. Porque ali eu tinha um pé grandão, caiu tanta semente, nasceu tanta muda. Aí o passarinho comeu também, mas o que sobrou eu trouxe, plantei um aqui e plantei um lá. Mas o que basta pra gente fazer uma salada? Ele cresce e vai... Quanto mais a gente tira as folhas, mais ele é uma aumenta. Delícia esse almeirão, hein? Muito gostoso. Você não quer regar agora? Ele não é amargoso, Cida? Ele é menos que o outro. Meu regador tá lá no divanil, tem que ir lá buscar. Não, lá só para você não esquecer. É. Aí eu rego até colocar, trago um balde de água e viro com a caneca. Não, porque eu acho que os bichos pegam mais quando a planta tá mais seca, assim. É. Eu acho. É que foi plantado muito, foi plantado recente isso aí. É. Isso aí, a menina trouxe as mudas para mim, eu plantei. Trouxe mudona assim, eu já plantei grande. Mas não, né? Tá perdido, isso aí vai sair, sim. Vai, ela vai endireitar, né? Vai endireitar.
Vou arrancar os pezinhos de feijão. E você come esses feijão verde assim, não? Não, eu não gosto de feijão verde. Eu gosto não? de sacar ele. Não? Nossa, feijão verde, fava verde, é o mais gostoso que tem. Oh, coisa, virado, fazer virado. Uma saladinha, um virado, nossa. É que vocês não podem esperar, senão eu levava lá e nem fazia um viradinho. Ai, meu Deus. Não, não hoje. Não. Deixa outra planta, né? Outro dia, né? É outro, outro dia. É. Vocês não podem esperar. Meu Deus. Não, não é combinema. A gente sai na cidade lá, o povo já vem querendo que nós filme as coisas. Vem atrás de vocês, né? O Chico entrou numa loja ontem. É só vocês que faz isso, viu? É. Aqui não tem ninguém. Eu queria que mais gente fizesse. Porque eu acho tão importante isso. É, né? Depois você põe na... Põe pro mundo ver. Põe pro mundo ver? Sim, então porque o mundo tem que... assim lá. Mas tem que ser assim mesmo. É tem assim. Que ser do jeito que é. Já tá lá, né, Cida? Que eu coloquei você lá. É, ela já teve aqui em casa. É, e você não assistiu o vídeo que ela fez? Não vi, menina. Sabe que já passou? A gente podia mostrar aqui, não tem internet? Tem, né? Não, não sei tem. Se abre o YouTube aqui. Vou mostrar pra você. Ai, que bom. É, vou mostrar alguma sabe coisa. Sabe, quando deu uma enchente... Tá fazendo uns 20 e poucos anos, 25 anos mais... que deu uma enchente muito grande, aqui tinha um capineiro, na altura desse aqui, ó. Ah. Por toda a vargem inteirinha, cana e capim. Aí a enchente... Rastou tudo. Rastou com raiz e tudo? Dobrou com tudo, tampou de areia, porque daí veio muita areia, né? É. Muita areia. Aí veio... olha, eu tinha o chiqueiro de porco ali para lá da casa do menino. Você viu aquela casinha do menino lá? Ali para cima então, da sua. Então para cima. Tem um pé de limão. No lugar do pé de limão, depois eu mostro para vocês. Tinha o chiqueiro de porco. Menina, foi dois porquinhos e foi embora na enchente. Ai, que dó, não. Foi embora na enchente. Um conseguiu escapar, passou lá para lá. Ali onde é a estrada, ali, aquele lugar ali, era um calipeiro. Aí, era um calipeiro bonitinho, um capão de calipto bonito lá. O porquinho passou, atravessou para lá. Eu tinha pato e galinha rodou. Um casal de ganso, o casal de ganso atravessou no outro lado também. É. Fui pegar eles lá no mas pegou a sua casa, então? Pegou na minha casa, ué, só que não entrou dentro. Ah, não entrou dentro? Não, encostou. Eu falei que encostou uma cisqueira de pai de bambu e cisco que veio de cima, encostou a parca à parede. Não entrou dentro de casa. Esse dia era 11 horas da noite quando eu levantei. Ah, isso aí não foi a enchente que caiu a matriz lá, não? Foi essa? Não. Não. Matriz foi antes. Foi antes, antes de cair a matriz, caiu é. A matriz, foi antes. Aí o Divani estava posando aqui comigo. Tinha chegado o serviço essa hora, era 11 horas da noite. Ele morava lá no outro lado, ó. Não deu nem para ele passar na casa dele, ele estava aqui. Aí ele levantou, ele falou, mãe, um barulhão de água, mãe. Choveu muito, um barulhão. Ele pegou e clareou com a lanterna e falou, mãe do céu. A água estava subindo. Então mãe veio, do veio céu. De repente sem água. Veio. Depois a represa da chuva. Também, muita chuva e a represa lá em cima. Aqui, então, disse que abriu a represa, né? É, abriu a represa num arto. Nós vamos lá um dia, nós vamos passar por lá. Vamos deixa. Sim, ué. Aí eu falei pra você que nós vamos passar no sítio lá, né? É. E vamos sair no asfalto. Aí eu vou mostrar pra você o morro que veio a represa. Que estourou a represa, veio a água. Aquela cachoeira não era daquele jeito, não era muito daquele aquela jeito. Aquela que nós não. filmamos ontem. É, quebrou muita pedra, veio muita pedra de cima, rodou, bateu, quebrou muita pedra da cachoeira também. E veio tudo. Nossa. Eu vou mostrar pra você a pedra que veio que veio de cima e tá encostada ali. Aí, menina, olha, o Divani clareou com a lanterna, falou, mãe, o galinheiro tá rodando. Galinheiro e galinha, mãe, barulho de galinha. Olha pra senhora ver que eu olhei, era a taquara do galinheiro, porque era cercado de bambu desse jeito, né? Rodando. Rodou o chiqueiro de porco, já tinha rodado, porque não deu nem para nós ir lá ver. Nem sabia também que ia rodar, né? Porque não estava chovendo mais, né? Tinha parado a chuva. Não, ainda estava chovendo. Ah, estava? Ainda estava chovendo. É. Aí, menina do céu, eu falei, o Devani falou, mãe, olha, tem que correr daqui. Vocês ficaram com medo da água pegar a casa. A mulher dele estava aqui com a criança, posando aqui, ainda bem. Aí, menina, saímos, deixei até a casa aberta. Deixei a porta da cozinha aberta, de tanto medo. O João, só de cueca, saiu empurrando uma bicicleta, de medo da água entrar dentro de casa e carregar a bicicleta. Você vê o medo dele era a bicicleta, né? A pensão dele era a bicicleta. Saímos para sair por esse caminho aqui, ó. E a água rodando para os morros, sabe? De fora a fora, a água estava rodando, a gente via as águas rodando. Saímos de chinelo, a chuva foi demais, a chuva foi demais. Essa é a chuva mesmo, a água de chuva. A represa passou por aqui a água. E a água de chuva rodando. Nós saímos de chinelo. Do jeito que levantamos da cama, a Dioné enrolou o menino dela, que hoje acho que tem uns 30 anos.
Enrolou ele, no, faz 30 anos isso aí. Faz 30, 30, então, é. Enrolou ele num cobertor. Então, né? O João era novo também. O João era novo, mas já era moço. Aí enrolou no cobertor, tinha, o João tinha uns 20, 50 e pouco, né? É 30 anos mesmo que faz, porque o filho dele tem 30 anos. Saímos por aqui, ó, atolando, meu chinelo ficou na lama. A Dionéia perdeu o chinelo dela na lama, que estava rodando, porque rodou muita água e rodou muita lama. Olha, rapaz, quando nós chegamos, aí nós foi. Sabe aquela casinha velha que tem ali embaixo? A taperinha que tem embaixo? Sei, sei. É, a gente olhou ontem, né? É, então, aquela casinha que tem aqui para baixo. Uhum. Para cá um pouco da casinha, tem a entrada de outra casa, que era a entrada da casa da minha cunhada. Ali não tinha casa, tinha só um trio. Não era aquele caminho que agora... Até o carro sobe na casa do rapaz lá, né? Mas antes era um trio de gado. Aí nós entramos naquele trio. A hora que nós entramos, subimos, saímos da estrada, entramos naquele trio. A água pegou a estrada. Olha, pegou a estrada. Pegou a estrada, quase que nem vai, menina. Quase que nem vai na enchente. Mas você estava fugindo para onde? Fugindo para casa da minha cunhada, no morro, lá em cima. Ah. Sabe aquelas casas do morro? Uh-huh. A casa do mais alto, lá era da minha cunhada. Você estava querendo pro alto, né? Fui na casa dela, nossa, nem fomos na casa dela. O senhor que pegasse a casa aqui também, né? Então, menina, pegou, mas não entrou dentro de casa. Uh-huh. Pegou na parede, a água, foi embora, né? É Deus que não deixou a água pegar na minha casa. Aí a gente chegou na casa da minha cunhada, nossa, ela, coitada. Aí ela levantou, abriu a porta, a gente estava molhada, eu coloquei uma roupa dela para mim poder dormir. Dei uma roupa do filho dela para o João, para a Dionéia. Olha, fiquemos na casa dela e a gente não dormia, porque o barulho da água era muito. A gente via a água, o rio estava bufando, muita água. A mãe da Dionéia, da minha nora que estava junto comigo, com o menininho, morava no outro lado lá do rio, numas casinhas que tem... lá embaixo tem umas casinhas para lá do rio. Se vocês não repararam, tem aquelas casas da beira da estrada, tem aquela casa que tem um muro. Isso aí levou. A água levou. Não, não. Aquela não. Mas na casa da mãe da Dionéia, a água entrou dentro da casa dela. Ela saiu, correu e subiu num morro e carregou um bezerrinho ainda que estava no ranchinho, perto da casa. Carregou lá no alto o bezerrinho. Ficou o bezerrinho junto com ela lá. Eles ficaram... a noite, o resto da noite lá nesse lugar, na chuva, ficar na chuva. Aí a chuva maneirou, mas ficou enchente, eles não podiam entrar na casa dela. Ela perdeu tudo o que tinha dentro de casa. Demorou quantos dias para abaixar? Ah, foi abaixando, né? Até no outro dia estava mais ou menos. É. Aí, menina, quando foi de madrugada que o rio abaixou, nós saímos e viemos embora, antes que era o dia. Viemos embora, cheguei aqui em casa, meu Deus... entramos para dentro, não tinha visto ainda o quintal, o jeito que estava de sujeira, né? Mas quando foi no outro dia, amanheceu o dia, que eu abro a porta, vou ver a minha casa, a parede da minha casa. Encostou aquela cisqueira, a água veio e trouxe aquela cisqueira, né? Enchente. Aí a gente veio ver o estrago aqui. Arrancou a cerca da minha horta, que isso aqui faz muito tempo que eu tenho. A gente veio ver, não tinha mais capim, não tinha cana, não tinha nada, só pedra e areia. Nessa vargem aqui, só areia, aquele areião que encostou. Tinha galinha morta no meio da areia. Tinha peixe, uns peixes grandão peixe no meio desse da areia. Tamanho? Peixe, peixe muito grande. Eles tinham peixe muito grande. Ah, porque grande, era da represa. Da represa, rodou. Ah. Ficou fedendo, olha. Rodou muita coisa embaixo aqui. E o meu porquinho, dois, foi embora. Você sabe, quando passou uns dois dias, o repórter veio aqui em casa. Ah, é? Veio. Veio aqui em casa e teve... filmando, né? Aí perguntou pra mim, eu contei tudo direitinho, o jeito que foi. Aí contei, ela falou, e a criação sua? Eu falei, só sobrou um porquinho. Dois rodou, sobrou um porquinho aí. Aí ela falou, que deu porquinho? Ela filmou o porquinho. Aí apareceu eu com o porquinho, menina, na televisão. Tudo viu, sabe? É. A minha família falou, Cida, nossa, Cida, você tá famosa. Você saiu na televisão. O porquinho, porquinho junto com você, lá, você mostrando o porquinho pra repórter. Eu falei, pois é. Mas foi um estrago, sabe? Daí, depois, no outro dia da enchente, o meu cunhado, ele morava perto da represa, na beira da estrada, perto da cachoeira, na beira da estrada. Ele veio correndo com o chapéu na mão. Quando ele chegou de frente à minha casa, eu estava no terreiro, ele falou, graças a Deus, comadre Cida. Vocês estão salvos, hein? Graças a Deus, você está salvo, porque eu pensei que a enchente tinha carregado sua casa. Eu falei, né? E fugiu daqui. Só que não pegou na minha casa. Pegou aqui, eu mostrei para ele. Mas na minha casa não pegou. Ele falou, aí eu não dormi de medo da enchente ter pegado a sua casa. Foi muito feia, viu? Muito feia. Muito feia.
Eu vou mostrar as pedras que tem. Que rodou. Vamos lá. Vamos lá. Ô, Cida, esse rancho que tem aqui era mangueiro ou não? Você não vai arrancar o restinho do feijão, Cida? É, tem esse mais feijão rancho ainda aí. Não, isso aí tá verde. Não, ah, deixa ela madurar mais um pouco. Ah. Esse rancho era cocheira. É. Tem os canzil aí, ainda ali, o coxo, né? Tem o coxo. Tá tudo esparramado por aqui. Você tirava leite aqui, então? Tirava leite aqui no rancho. A gente tirava não leite posso aqui. Posso esquecer de levar sorzinho. Depois. Era gostoso, menino. Você quer que eu leve já pra você lá em casa? Eu acho que se não pegar agora, ela esquece. É, esquece mesmo. É. Você pega a sorzinha. Quer que leve tudo, não, né? Acho que tudo é muito, não. Muito. Esse aqui é pouquinha flor que dá pra você. Ela não parou de tossir à noite. E você acha em outro lugar também, bobo? Ah, não, mas é que nasce. Você conhece, né? Uhum. Próprio menino. Própolis, é muito bom. De manhã em jejum eu tomo, eu ganhei um vidrinho. Tô tomando, menino, acabou minha tosse. Eu vou comprar. Que remédio, menino. Própolis é muito bom. Uma meia dúzia de pinguinho na água e tal. É da minhas primas. O quê? O própolis. É? As abeias. Nossa, então. Acho que ela não entendeu o que eu falei. É da minha família. É da minha família. É. Nosso caminhão aí. Olha, menino, a poeirão que vai na minha casa. É, isso que é ruim de morar perto da estrada. Essa noite eu dormi bem, mas noite passada eu senti, sabe, a garganta seca e poeira. E essa noite eu coloquei um balde de água no meu quarto. Diz que a água... É bom. Então, é bom. Foi bom. Olha que legal o feijão secando. E ele seca mesmo, nessa idade ele seca, né? Seca. Isso aqui é sua lenha. Quem que lenha pra você? Quem que pega no mato? Esse aqui eu mandei o rapaz trazer na caminhonete pra mim, só que ele trouxe lá do calipeiro. Ah, você compra? Nem passemos lá naquele calipeiro lá em cima. Ah, é. Ele trouxe pra mim e eu ele já vem, a lenha pra ele. E já vem picadinho assim? Mas ele trouxe assim? Podre já, menino. Não é lenha boa. Ô, Cida, por aqui não tem? Lenha? É. Tem no mato, longe, mas como longe, tinha né? lá, ah, ele sim. disse que tinha muita lenha, então eu falei, traga a caminhonete de lenha pra mim. Mas ele cobra? Muito tempo que eu tô queimando. Ele cobra? Ele cobrou. Cobra. Cobrou R$50, tá bom. Tá bom. Valeu. Era bastante, vou usar faz muito tempo que eu tô queimando. Mas a gente lenha também, aonde eu vou que eu acho, eu carrego. Olha, quando eu era nova, que eu tinha saúde, que eu ia buscar vaca, menina, para tirar leite, eu não vinha sem uma vara de lenha nas costas. É, então, eu também quando vou andar no mato, sempre trago. Catava uma vara de lenha e colocava nas costas e trazia. Mas agora só o pó meu, porque eu não consigo não, mas mais, não agora você traz direito. O graveto, traz o graveto. Traz um graveto, um punhado de graveto, já tá bom. Tá bom, né? Graveto já vale, né? Já vale. A Cida subiu muitas vezes esse morro aqui, né, Cida? Muitos anos. Muitos anos, tirei leite aqui muitos anos. Ô Cida, você sabe que na hora que você tava pegando ele mato mamangava, o João falou, apontou a garganta assim. Ele sabe. Ele sabe que é bom, é lá, ele tá falando lá, que é bom pra garganta, né? Faz um chá lá, faz um chá e toma. Legal. Eu trouxe a lata pra pegar meio pra galinha, esqueci. Olha, quase que eu perco o meu amarrador de cabelo ali na horta, no meio do mato. Ah, pera aí. Onde que nós vamos ver a pedra? Vamos ver a pedra? Não, mas antes tem um negócio ali no carro, nós trouxemos pra você. Vamos pegar ali, vem cá. Vem cá. Não, tem que ser agora. Senão a gente esquece. Não, não é. Pode pegar com a mão suja, não tem problema. Pera aí, ó. Aí a gente via a água subir pra cima da noite, menino. A noite de lua, né? Ai, a água medo, subia né? pra cima. De tanta pedra que rodou. Ó, você falou que vai crescer as galinhas. Aí, então nós trouxemos... O biscoito pra galinha o jaca... E o biscoito é pra galinha ou pra você? Você que sabe. Se você não gostar, você dá pra não galinha. Não gostar, né? Vai comer café. Meu Deus, ninho de galinha. É. Você chama de jacá isso aí? Pra mim? Balainho. Balainho. Balainho, né? Balainho. Legal. Ai, Deus abençoe. Quer ver? Eu tenho aqui desse mesmo, quer ver? Desse mesmo? Eu igualzinho. É. Nós compramos Tolosa lá. Tolosa? É. Isso, eu também. Comprou lá? Tolosa, eu compro. É, então eu comprei. Olha aqui. Comprei no lugar certo. Aí. É irmão. Meu Deus, igualzinho. Ah, e a galinha tá aqui, ó. Se for pequeno, eu acho que é meio pequeno pra mim de galinha, porque as galinhas são grandes. Você usa pra guardar coisa em casa. Eu guardo as coisas em casa. É, mas pra garnizé dá, né? Não, remendo, pano de remendo dentro do jacazinho. Minha mãe tinha balainha de pôr pano de remendo. Só que o dela tinha tampa. Sim. Eu mandei o Tolosa fazer um balai com tampa pra mim pôr no banheiro, sabe? Guardar roupa suja. Mas não é ele que faz, né? Ele encomenda de alguém, né? Acho que ele encomenda. É. Ele faz também, ó. Ele faz? Ah, eu penso que ele faz. É? Ele não tem cara que faz, não. Não tem, né, mesmo? Não. Se precisar, ele compra, né? Eu acho que ele compra, viu? Então, agora essa garnizazinha aqui, essa aqui tá bom pra aquele nininho também, mano. É.
Foi o que eu pensei. Paganizer serve. Mas é capaz dela não ficar lá, né? Porque ela já tá acostumada aí. Já acostumou. Não, é. Mas outra vez que ela botar, né? É. É, é outra vez. Já aqui eu tenho uma chocana. Tem mais aí? Vai do mesmo jeito, mas que é uma grandona. Ah, essa é grande. Essa aqui tá com 18 ovos, vai. 18? É. E, mas, e vinga todos? E tá com... Sai tudo. Ela cobre tudo. Ela só cobre. Se o galo não tiver... Não prestar. Porque o só galo se o galo não é prestar. A culpa é do galo, então. A culpa é do galo. Do galo. Se não sair, a culpa é do galo. Porque eu arrumei um galo aí, menino. Que é da mãe do galo. Vem cá. Ele é muito... Olha que ordinário. E daí? Aí, vamos ver se vai sair. Ah, o galo prefere as pequenininhas? Eu prefiro as pequenininhas. Então, é, vamos ver se vai sair. Ô, Cida, então quando começa a gorar ovo, é o galo que não presta? O galo que não presta. Porque lá em casa, eu coloquei 13 ovos, saiu só 4 pinto. O galo. Ah, vou não, mas a vez é a galinha que não ficou cobrindo, saiu e não, esqueceu, esfriou. Não, a galinha não saía nem pra beber água. Não saía nem pra não? beber água, é. Ela fica no ninho. Então a galinha fica. Pode ser fria também. É o galo, sim, bom. A galinha fria não esquenta o ovo. É o... Ah, não, é. Mas eu acho que é o galo mesmo, porque não é a primeira galo, vez sim. que o galo derruba. Você sabe quando o galo tá derruba a cauda, as penas do rabo, é. Não sai pinto também. Não? Não. Mas eu acho que as veias só trocando de pena. Isso não eu não sai. Sabia. Não sai pinto. Tem uma época que acontece até com as galinhas, né? Até as galinhas, então. É. Tem que estar, tá, ele tem que estar. Mas... Depois que ele cresce a pena da cauda de novo. Aí ele é aí bom. Aí sai pintinho. Mas tem época do ano que acontece isso? Ah, eu não sei a época, mas eu já vejo aqui os... Nossa, agora também estão chegando julho, agosto, é época boa das galinhas botadas. Nossa, menina, de criar galinha agora. Olha que bonita. A turminha aí, passando. Ah, você pica capim para eles? O João pica. Ah, naquela picadeira que tinha ali? Junto. Ai, que esse bezerrinho, o menino meu, o Luciano, ele... Esse bezerrinho nasceu a... Essa vaca deu cria no pasto ali. Morreu, e o bezerrinho varou a cerca de arame. Foi lá no fundão, menina, ali... É, tontinho, né? Certo, foi rolando e caiu num buraco e ficou lá. Aí o Luciano vai lá buscar a vaca, trai a vaca, cadê o bezerro? A vaca acho que passou a noite sem o bezerro. Ele foi lá, achou o bezerro, põe na cabeça do arreio, trouxe o bezerrinho, chegou em casa, a vaca enjeitou ele. Enjeitou? Porque a vaca não pode tirar o bezerro dela. Não. Se tirar, pousar fora antes dele mamar. É, tá querendo comer tá biscoito. Tá querendo comer. Antes dele mamar, a vaca enjeita, a vaca enjeitou o bezerro. Nossa. O Lu tem um trabalho com essa vaca aqui, já está com 6 meses o bezerro. Mas é essa vaca aí? Essa vaca. Aí trouxe para fazer o bezerro mamar, a vaca bateu nele, não sei se caiu em cima dele, quebrou a perna do bezerro. Ai, meu Deus. Novinho, bebezinho. Trouxe em casa o bezerrinho, encanaram a perna, cortaram o bambu, encanaram a perninha dele. Olha aí, tá aí o bezerro. Ele tá firme. Com 6 meses, sarou. E ele ficou bom. Mas ele mamou, de outra vaca? Hã? Como que foi? Como que ele... Onde que ele arrumava leite? Dela mesmo, mas sabe que jeito foi? Tinha que tirar o leite. Comprou remédio pra aplicar na veia dela e tem que laçar ela, amarrar na cerca a cabeça, amarrar o pé e aplicar o remédio na veia pra ela descer o leite. Aí põe, chega o bezerrinho pra mamar. Nossa. Tá até agora desse jeito. Porque com o bezerro ela não desce. Não, ela não desce. E não ainda deixa fica brava. Ele mamar também, não. Tem que amarrar ela bem amarrado. Aí ele chega o bezerrinho, por isso que ele levanta de madrugada. Ele levanta e faz o bezerrinho mamar para depois ele ir pro serviço. Nossa. Ah. Ele sai 6 horas daqui, mas ele levanta bem antes para fazer o bezerrinho mamar. Mas tá crescendo bonito aí. Tá bonito. Tá crescendo. Bonito. Ele tá põe o nome de galante no bezerro. Galante. O bezerro anda atrás dele igual um cachorrinho. Ah, ele é? Ele tá chamando o bezerro. Ai, bezerro vem tá lá em cima, ele chama o bezerro dele. É porque com ele tem leite, né? É. Com o Luciano tem leite. Mas tá na hora dele cortar ela pro pasto, o bezerrinho já cresce sozinho. É só sozinho. Na roça mesmo que tem essas coisas. Não sei. Olha aqui, só pra roça. A pedra. Tá vendo aquela pedra lá? Ah, são aquelas pedras ali. É. Olha o meu quintal. Que fica ah, essas pedras também? Essas pedronas, olha o tamanho. Mas ficou bonita, né, as pedras aqui. Ah, eu queria arrancar essas pedras. Arrancar porque não tá... Não tem como. Mas, ô Cidinha, ah, tá tão bonito. Pra você sentar aqui, ó, aqui, ó. Olha o tamanho dessa aqui, se olha. Tá na parede da casa. Gente. Ah, eu achei muito legal. Tudo rodou na enchente, olha. Eu achei bacana essas pedras. Tudo eu. Na enchente, pode ô Cidinha, tem gente que paga um dinheirão pra botar a pedra no jardim, você quer tirar? Eu já vi, eles pintam as pedras, né? Não, você pintar é feio. Uma pedra dessa rodando numa enchente, dando uma casa, meu ela derruba. Arrebenta a casa, né? Então, é dessas que rodava pra baixo, a gente via que a água subia pra, quase no céu. É, quase no uma céu. Na outra, é. Porque lá embaixo já tinha pedra, agora rodou mais essas ondas,
Batia nas pedras. Não, de essa água só é que encheu mesmo. Mas a qualquer hora ela vira um bicho, não vira mesmo, Chica? É. Essa água é muito bonita. Eu nunca gostei de morar perto de Ribeirão. Você sabe quando começa a chover, chover? Eu tenho um pouco de medo desse de aumentar aqui, de novo. De aumentar e pegar minha casa. Agora ficou feio aquele aterro, feio cimentado, né? Mas quando era chão, era baixo, aí eu tinha medo, porque suspendeu bem o meu quintal. Mas assim mesmo é, a água pega por aqui tudo. É, se lava der uma sempre daquela, eu tenho que correr, ela pega minha casa de novo. Será que tem represa aí pra cima? Tem, ela falou que tem. Tem aquela ali do homem, você viu? Quando aqui, aquela que nós passamos ali. Só que aquela ali diz que não tem perigo. Ela ali, porque nunca... Porque é rasa. Ela não é... É o lugar... Não é, é lugar baixo, lugar, né? Lugar baixo. É. Mas quer ver quanta represa? Só pra cima daquela lá tem três. Mas assim, de particular três represas, que no fez, chão, né? Mesmo ali, sabe? Baixo, na parte. É, entendi. E você viu aquela uma lá do que nem passei lá, que eu falei pra você que meu pai plantou arroz? Aham. Então, há lugar baixo também, mas tem muita água naquela represa. Muita água. Muita água. E ali naquela casa que tem os... Como é que chama ali, que eles fazem de aluguel? Chalé. Ali também tem uma represa grande, que eu falei pra você, que então, tem um cisne na água, né? Se der chuvarada e estourar elas, aí pode subir rápido. Então, só que ela já estourou uma vez, aquela represa. É. Só que não pegou minha casa, mas pegou alto. Daí, quando o homem... O outro dono, esse dono, quando tinha a represa, que abriu aquela represa, onde tem aquele passar aquele pato na água. Aí o homem, o outro fazendeiro que comprou, eu fui um dia para cima, ele estava na beira da estrada, né? Eu falei para ele, o senhor, essa represa aqui já foi, o senhor está fazendo de novo, né? Ela já foi estourada, essa represa, quase pegou minha casa. Ele falou, dona, pode ficar, pode dormir sossegado. Que essa represa é muito bem feita. Eu estou fazendo Mas se muito vem muita feito. Água de cima, não tem como, né? Eu não aguento, não. É. Ah, então, ele falou... Ninguém pode. Só que a água que vem de cima, lá é pouco, vem do morro só. É, mas se der tromba d'água. Só se der uma tromba d'água forte, né? É. Porque a água que vem aqui é aquela da cachoeira. Não pega ali na represa dele, não pega. Ah, aquela água, é aquela água vem para ponte. Você viu que nem para cima, aquela ponte, passamos, que a água vem. Sei. Aquela água não pega, a dele não pega. As águas do Ribeirão não pegam. Uhum. Então. E esse restinho aqui tem peixe, não? Você pega alguma coisa aí? Tinha, não tem mais nada. Sabe? Tinha o quê? Lambari, que remédio de calipeiro que eles colocam, acabou. Nem camarão não tem. Tinha camarão? Nossa, muito. A gente ia pescar, pegava aquele colosso. Minhas crianças gostavam muito de farofa de camarão. Você pegava com peneira? Eu não gostava, pegava com a peneira. Nossa, que gostoso de enfiar a peneira. Tanto pegava camarão como lambari, sabe, lambarizinho. Ai, delicioso lambari, eu gosto. Que camarão, tamanho que não. Dava o camarão? Dava grandão assim? Camarão, dava desse tamanho, não dava muito grande, não. Não chamava pitu, não? Era camarão mesmo. Camarão, eu conheço por camarão. Camarão, né? E o lambari tinha cascudinho, cascudo. Nossa, né? Ficava cascudinho na peneira, era muito gostoso. Agora não tem mais nada, então. Muito bonito, a gente pegava só pra ver e já soltava ele. Ah. Porque aquele acho que não, ninguém come, né? Ele cascudo come. Come? Tem gente que come. Tira casco, será? Come. Certo, tira casco. É, o couro, né? É, tira o couro. Ô, Cidinha, essa planta aqui, desde ontem eu tava olhando. Como é que você chama isso aqui? Barba de pau. Eu já conheci por cabelo de bruxa também. Ô, Cida, mas essa aqui é nascida aqui nessa árvore mesmo? Não. Alguém colocou, né? Eu trouxe lá do fundão. Ai, se nós for um dia, se vocês virem um dia aqui que a gente de volta andar lá, pro mato? Daí vamos passar pro caminho lá em cima. Você vai ver o matão que tem isso aí, é muito as árvores. Porque não tá árvore, no jeito, é. Tem a árvore dela, né, Cida? Tem a árvore dela, né? Eu acho que tem, mas ela dá em qualquer um. Você eu vê essa árvore aqui? Eu já vi uma árvore coberta disso aqui. Coberta? É. Nossa, mas é muito bonito. Lugar, né, que dá a minha mais. Mãe pegava pra fazer, pra cercar o presépio. Uhum. Cercava, sabe? Ela fazia o presépio de taquarinho, cercava de taquarinho. E trançava de barba de pau no meio. Sim, ficava com uma beleza. Era o que você conhecia, barba de pau. Barba de pau, então. Minha mãe ia lá trazer o saco de barba de pau. Pra enfeitar o presépio. Pra fazer, arrumar o presépio, enfeitar o presépio. Então tem aqui, era pra ter muito, mas o gato, só que na árvore, gato, quando ele desce, ele arranca. Ele arranca. Era pra ter muito. Era pra ter mais. Naquela ali, naquela ali. Naquela tem mais, é verdade. Tem mais dois. Ô Cid, mas é um barulho muito gostoso dessa água, não acalma esse barulho? Esse barulho aqui, ele fica assim o tempo todo. Então, esse de barulho noite, dá pra suportar, dorme. Né? Esse aqui acalma, dá. Acalma quando não tem jeito. É, quando não tá chovendo. Faz mais barulho.
Agora a cachoeira era demais, viu? É, a cachoeira é muito alto. Gente, olha que delícia. Esse barulhinho é muito gostoso. Muito, muito bom. Olha, olha que delícia, gente. Olha. Ah, já tá contaminado. Tem muito banheiro aí pra cima também, viu? É. O pessoal tá na... É só olhar na cor dela, você já vê que ela... Não, mas tem alguém trabalhando lá e... Você acha que é isso? Ela fica mais limpa. Nossa, ela é porque limpa. Porque a água, quando é limpa, não fica aquelas verdes lá embaixo nas pedras. Não, é... mas tem dia que ela tá limpinha, sabe? É, tem maquinista trabalhando. Você acha que é máquina assim, trabalhando? É. Ou alguns fazendo alguma coisa na beira do rio e jogando terra. Ela é limpa. Agora limpa mesmo. É a nossa água nascente, né? De é lá em cima, né? Lá no morro, lá. É. Lá em cima. A sua água vem de lá. A minha caixa ali. Aquela ah, aqui tem uma caixa, né? Ninguém bebe água do rio, todo mundo. Não, beber água do rio tá morto. Deus me livre, não. Já fica doente logo. Fica. Até a criação. Nem para lavar roupa. Mas às vezes, quando acaba a água, muitas vezes eu já tive que pegar água do rio para lavar roupa. Para lavar roupa. Porque chove. E presta? Corga. Ah, a gente lava fazer o quê depois de fazer o quê? Não tem outra? É. Aí tem que lavar. Mas a criação não bebe essa água aí? Criação bebe. Ah, quando passa ali, bebe, mas eles têm a água lá também, é poço lá em cima. Uhum. Lá. Não é só essa água limpa que vem da nascente mesmo. Mas é gostoso demais aqui, né? É muito gostoso. É, o Luciano largou a torneira dele aberto, faz um brejo aqui, eu quero queimar um cisco aqui. É, não vai dar não. Você tem que... Mas é gostoso aqui, né? É bom demais, você mora num lugar muito lindo com essa casa maravilhosa. Hoje você arrumou a casa pra filmar, não? Dei uma ajeitada na casa. Que é onde você falou que estava bagunçado. Hoje está mais bonitinho. Sabe? Hoje está mais bonito. Olha, o meu marido, quando ele, esses tempos atrás que ele veio aqui, está fazendo uns 30 dias, 30 e pouco. Ele carpiu todas essas beiras para mim aqui, limpou o rio, deixou tão bonitinho. Aí você vê o mato como é que já cresceu. Ó. Ah, mas ele vai vir, ele vai. Tá pensando, viu? É. Meu Deus, só Deus para ter misericórdia, para deixar ele sair livre, aquele problema dele. Uhum. E companheirão, viu? Ele gosta de coisa limpa também. E ajuda eu na cozinha também, sabe? Ah, é? Ajuda, lava banheiro e mãe, então... de sábado, porque a semana ele tá pra roça. Olha lá o marimbondinho ali. Aí tá ele... formando ali, né? É. Você me ajuda muito. Você tira o marimbondo, ou Cidinho? Ah, quando é alto assim, eu deixo ele. É pecado, né? Coitadinho. Também acho. Agora, quando é baixo, eu tenho que tirar, porque daí morde criança. Ou senão a gente bate também, né? Sem querer. E é dolorido isso aí. Nossa, isso aqui é o manduri. Não, isso aqui já foi. Já deram a cacetada nele. Não tem, não. Ah, já saiu, já foi embora. Já saiu embora. Já foi embora, mas eu não queimo, não. Não deixo queimar. Uhum. Eles tocam ele. Não tem um negócio quando faz do lado da casa assim, ele dá sorte? Quando ele faz na casa, assim, na parede. É, diz que dá sorte, mas em casa eu não deixo. Derrubo, não. Em casa, morde não. A gente, a gente abre a janela, põe a cara pra fora, ele morde a gente, já me mordeu. É? Tinha um em cima da janela. No tempo do meu sogro, ele não derrubava, tinha uma casa desse tamanho. Nessa casa aqui. Meu sogro não derrubava o marimbondo, não tirava. Sabe aquela aranha? Aranha, como é que chama ela? Faz aquela teia. Viúva negra? É. Que faz aquela teia? Ele não tirava também. É preta, tem a bunda amarela, tem outras mais claras. Aquela aranha não morde, gente. É pra sorte, não morde, mas diz que se morder, não tem cura, né? Já viu falar isso? Então, mas aquela aranha, eu acho que ela não é a viúva negra a certa, né? A perigosa, o povo né? chama de viúva negra, mas não é. Não é. Aquela aranha, não, né? o negócio dela morder é muito pequenininho, não morde a gente. Eu também acho. Ela é boa pra caçar pernilongo. Mas sabe, então, os mosquitos sentam lá, já carrega na casa delas, então. Aí na teia. Tá cheio de pernilongo, mosquito. Aí o meu cunhado ali tem uma casa, aonde eu falei para você que eu entrei quando deu enchente. A casa dele, cheia de teia de aranha. Aí a filha dele veio aqui em casa, viu eu tirando. Falou assim, ô tia, o pai não deixa tirar. Ele disse que isso aqui é sorte, que dá sorte pra gente. Ai, sorte. Ai, sorte, aranha, que é muito feio na beira da casa, né? Eu suporto teia de aranha. Ai, não posso também. Eu agora com a minha vista do jeito que é, às vezes fica alguma teia de aranha dentro de casa. Eu peço para as meninas tirar para mim, porque eu nunca deixei. Mas é porque você não enxerga, né? Mas tem lugar, menino, que a gente vai, faz renda até em cima da mesa, quase chegando na mesa. Meu Deus, misericórdia. Eu tô vendo que você tem um ali, você faz aquele colorau? Não faço. É, né? Não, não sei fazer. Tá não tentei também. Ele tá verde ainda. Tá maduro já, tá madurando lá. Tá maduro? Tá bonito, olha. Você quer levar uns cachos pra você? Não sei, não.
Tem que socar. Preciso ele, mostrar, né, para as pessoas. Tem que socar. É. Tem que secar, socar. Dá muito trabalho. Eu compro colorau, é, e não faço. Secar é mais fácil, é barato. É verdade. Eu tenho ele aí porque é bonito, sabe? Uhum. É, bonita a cor, né? Vamos lá filmar ele. Vou lá filmar. Ele é bonito. Colorau, urucum. É muito bonito. É bonito as caixas dele. Ele, né, é muito lindo, é. É, e parece porque... que ele tá florido. Eu cortei tanto gai dele por baixo ali, deixei só esses um pra cima. Vocês têm uns pés de pimenta aqui, vocês comem pimenta ou não? Quem come muita pimenta é o meu marido. Tenho pimenta lá, mas não come a pimenta, come só o caldinho, sabe? Ah, o caldinho, é, que é mais fraquinho. Ele põe na comida, mas ele come essa pimenta aí, bruta, no prato, sabe? Nossa. Desse jeito, põe no meio da comida e come. Ah, assim, crua assim mesmo, crua. Eu gosto de pimenta também, né, gente? Eu gosto um pouco, sim. Então, hoje, se você gostar, você come, né? Vez em quando. Ah, você não vai almoçar comigo. É, no café da manhã não dá. Não, no café não. Vamos embora, então. Vamos embora. Pra onde? Vamos embora pra casa. Vamos embora pra casa. Ai, que delícia mesmo. Aí, joguei uma batatinha. A batata nascendo aqui. Aí. E vai dar, hein? Vai dar batata no meio das pedras. Tem pé de maracujá também? Tem um pé de maracujá. Ameixa. Tem um pé de maracujá ali no pé de figo, que eu vou deixar ele. Ele tá subindo o pé de figo, ele vai dar uma... Mas é aquele maracujazinho, sabe que é roxinho? Ah, o roxinho. Que delícia, não? Aquilo lá é bom. Não. Daquele grande eu não gosto, mas daquele pequenininho é muito gostoso. A gente não vê mais aquele maracujazinho. Não vê, menina, é muito difícil. Muito difícil. Mas que gostoso. Eu tinha um lá em cima, pra cima do bambuzeiro, lá é a minha água que vem. Que vinha pra mim, agora pega de cima, mas lá é que vinha pra mim antigamente. Menina, tinha tanto maracujazinho, a gente ia lá trazer balai de maracujazinho. Não tem mais? Não tem, acabou. Ah. Eu só acho que o passarinho comeu do certo, alguma coisa comeu o pé dele. Vamos lá dentro? Eu tô vamos. Muito e... eu vou limpar o pé aqui porque nós... Peraí, eu vou fazer a pra... Tá cheio de barro, é que nós andamos no barro ali. Pegamos sim. Tem que limpar a vassourinha dela aqui, né? É como que chama? Burro mole, né? É, eu gosto da vassourinha, mas aí eu não gosto, isso aí é de árvore, né? Vassoura alecrim. É burro frouxo que você falou? Aquele é burro, não, esse aí não. Esse aí é outra vassoura. Ah, é outra vassoura? É. Tem vários que servem, né? Nossa, meu pé tá aqui. Tem muita cobra. Esse aqui pra mim é doce, não é? Cangalinha, doce. Ai, delícia, doce, né? Ah, você queria doce, né? Eu gosto mais dessa aqui. É. Mas eu gosto da também. Ah, então nós acertamos pra trazer pra você. Mas você já tomou café ou não? Já tomei, mas toma de novo. Toma de novo. Você não tem problema de tomar. Não. Eu não deixei minha pecinha preta. Até já deu fome porque eu carti bastante lá. Eu não deixei minha pecinha preta ontem aqui? Deixou, ela que cima mesmo. É, eu falei que... Eu vi a pecinha e falei, meu Deus, deixaram a pecinha. Esquecemos. Aí eu peguei e coloquei lá no meu quarto. De repente chega uma criança aí na dor que vai pegar. Deus que é brincadeira, é brinquedo, né? Esse dia eu vou tomar uma água sua aqui já. Toma. Com licença. Uma água de verdade. Essa água, você ficou animado com saber. Guardei bem guardadinho com vocês lá no meu quarto. Só eu entro. Obrigada, Silvia. De nada, hein? Meu Deus. Ai, agora chega, doutor. Oh, meu Deus. Cida, já quebrei seu copo. Acredita? Problema? Quebrei. Eu coloquei em cima da pia, acho que, ó. Não tem problema, tem muito copo. Você sabe que um dia eu fui... Eu vou pensar que dá sorte. Diz que é sorte. Obrigado, João. Eu fui lavar meus pratos cedo, coloquei na beira da... Coloquei na beirinha lá do... Sabe naquela uma beirinha para o tanque? Menina, caiu, quebrei 3 pratos numa vez. Nossa senhora. Aí outro dia, no mesmo dia eu quebro o copo também. Eu falei, mas o que será que é hoje? E aí? Aí falei, disse que é sorte, falaram pra mim. Eu falei, isso aqui é sorte. Eu acho que é prejuízo. É prejuízo, quebrei 3 pratos. Não, é coisa velha que vai embora e entra coisa nova. É, pode ser. Vou pensar que é isso, né? Se vocês soubessem que eu fiz uma chaleira de café hoje, como que não tá até no telefone. Vai lá. Mas tá muito bem. Mas esse café... Você vai esperar vocês nem tomam café. Mas esse... Não, eu vou tomar, só porque você fez hoje, então. Fiz hoje. Hoje eu vou tomar. Dá pra tomar o dia inteiro? Acaba no decorrer do dia? Ou só vai, né? Acaba. Amanhã eu faço outro de novo. Vai aqui, chaleira, olha. Ô, Cidinha, você sabe que eu tava pensando de trazer um presente pra você? Ah.
Daí eu vi que você gosta de panela de ferro. Eu ia procurar uma panela de ferro, mas aí eu vi os jacar, os ninhos, falar, vai ser o ninho mesmo. Vocês moram em Taubaté? Quando vocês passarem na Não, ninguém Breganha? Mora em Taubaté aqui, não. Hã? A gente não mora em Taubaté. Vocês moram onde, então? Em São Luís? São Luís. Vocês estão morando aqui em São Luís? Você mora aqui? É, a gente veio de São Luís. Lá perto da igreja São Benedito. É. Lá na Breganha tem panela? Sim. Nossa, muito. Eu até convidei minhas crianças, falei, vamos lá na Breganha um dia comigo pra me ver panela. Panela de ferro. Panela ou caçarola, vou mostrar pra vocês. Pô, a gente podia fazer uma excursão na Breganha com ela. Vamos levar ela na Breganha? Domingo. Não sei se esse domingo, mas vamos, eu não, levo, sei lá. Vocês vêm. Vamos lá. Vemos, caiu aqui? Vem. Para comprar panela, excursão da panela. Olha aqui, vem aqui. Vem depois do... É, mais para frente. Mais para frente, é. Sabe, eu recebo dois salários. Para mim fazer compra, para sobrar, para mim comprar alguma coisa. Daí depois do outro salário, depois do dia 10. Vocês podem ver que daí eu já tô com dinheiro. O que você vai mostrar? Sua coleção de panela? Minha panela, para você ver... É que eu vou lá, né? Eu vou com vocês, eu vou comprar. Quer ver? Nossa, que linda. De torrar café essa aqui, ó. Torrar café. Só essa. Que ela já ela trincou, olha lá. Ela tá trincada no fundo. Outra, então. Olha aqui, olha. Trincou aqui, é. Trincou e trincou o fundo também, olha. Mas tem isso não conserta? Não. Eu acho que ferro conserta. Ô, Cida, mas dá pra torrar café ainda, né? Nossa, torra. Ah, é. Pra café serve, né? Sabe, mas eu tenho vontade de comprar uma desse tamanho. Pra quê? Se eu achar que presta pra mim cozinhar, fazer frango. Dois frangos. Ah, porque aí ele frita bem, delícia, né? É. Aí quando ela, essa aqui quebrada, aí eu deixo me torrar café. Uhum. Vou ver se eu acho. Mas deve ser um dinheirão uma panela de ferro. Agora né? Lá na Breganha você acha panela de ferro. 250 reais. Tem sido essas uma aí que é só imitação do ferro, né? A verdadeira, né? É verdadeira. Essa aqui é verdadeira. Essa é verdadeira. Também. Eles falam aqui que aquele branquinho mãe, é ferro. Meu Deus, quantos anos minha mãe já morreu, já faz. Nossa, era da mãe? Tem mais de 100 anos, é. Ah, é. Foi da minha mãe, ela que me deu. Mas você que trincou ela, não? Sabe por quê? É que a gente vai torrando café, vai lavando, às vezes a gente bate um pouquinho, né? Porque o ferro quebra no ferro. Ferro quebra. Eu acho que quebra quando fica a caloria muito forte, sem nada dentro. E também, ó, esse caldeirão de ferro aqui, olha que beleza. Esse é lindo. Antigo. É. Esse aqui é antigo. Essa chaleirinha, quando eu casei, meu pai me deu. O pai dele, quando ele casou, o pai dele deu pra ele. Quando eu casei, meu pai me deu essa chaleira. Você vai dar para qual filho, então? Ah, vai ficar aqui, né? Porque eu tenho muita filha. Eles se resolvem, olha, né? Olha aqui, ó, eu lavo ela fica menina. Olha para você ver, ela é fininha. Ó. Fica uma belezinha. Eu passo e essa areia. Panela, ela não esse aqui também eu passo areia. Ela não enferruja? Enferruja, tem que lavar e secar. Uhum. Lavar e secar. E eu quero ver se eu acho panela de ferro antiga dessa aqui. Ela tá vendo? Ela gosta de panela. Porque eu tinha uma panela de ferro comprada aqui, dessas panelas de agora. Um peso que Deus me livre. A tampa é de ferro também, muito pesada. Aí a minha, uma prima minha veio aqui, tá fazendo uns 30 dias. Minha prima veio aqui e gostou muito da minha panela. Falou, Cida, olha, meu sonho é comprar uma panelinha de ferro. Pra me fritar ovo. Aí você deu pra ela. Um frango. Na hora dela saiu a panela nova, porque eu tinha comprado. Peguei e dei pra ela. Ela ficou feliz demais. Não trouxe nada pra você, Cida. Falei, mas eu quero dar essa panela pra você. Porque eu já não gostava muito dela, mas porque era mais pesada, né? Daí dei pra ela. Essa aqui eu não dei, porque essa aqui foi presente de casamento. Não, essa aí tem história, e né? E ela gostou da relíquia. Panela, né? Então, nossa, gostou tanto. Então, se eu for lá e achar a panela de terra... Vamos achar, sim. É domingo que tem a Breganha. É domingo a Breganha. Eu já falei pro Chico dessa Breganha, né, Chico? Ah, então, mas agora eu achei legal ir com a Cidinha. Não tem problema. Ao tempo que vocês forem, daqui um mês, é. Quando der certo, nem vai. Isso. Ah, vai ser uma festa levar a Cidinha. Vai ser muito legal. Porque eu gosto tanto de panela. Eu, desde que a minha mãe morreu, eu não voltei mais lá. Você ia também? Ia, todo vinha da, eu vinha da roça, já vinha no domingo pra passar na Breganha. É, só pra procurar esse porque tem lá. Muita coisa, ela tem tudo que você pensa. Tem, Chico. Tudo. Meu, Cida. Tem marido também lá, não? Marido, não sei. Ah, meu marido se pode ser que você tenha daí... Aí eu amo ele, tá comigo. Não eu tô brincando. Gente. Mas sabe, essa panela aqui, esse caldeirão aqui de ferro, quando a minha mãe morou em Taubaté, que minha mãe morou na... Lá no Jardim... Não é no Jardim Murista que ela morou? Esqueci o nome do lugar que ela morou. Na chácara que ela morou, tinha umas veinhas lá, que tinha as vazias antigas lá, os caldeirão, né? Aí a mulher disse que era pesado para ela lidar, falou, Dona Maria, se a senhora ajeitar uma caçarola de alumínio para mim, eu troco com esse caldeirão de ferro.
Aí a minha mãe veio aqui falecida, tem uma, chamava, ai meu Deus, dona, esqueço o nome da mulher. Ela falou assim, olha, ela quer a panela de uma vasilha de alumínio e ela tem um cadeirão lá com uma belezinha, Cida, ela troca com você. Se você levar as panelas para ela, mãe viu a minha panela. Panela nova, comprei uma caçarola nova, né? Mas não é desses ferros batidos, não. Caçarola desses ferros, mas, sabe, não é um bom, coitada da mulher. Ela já morreu há muito tempo também, mas a panela acabou certo antes dela morrer. E o meu, aí tá aqui. Vai ficar aqui pros filhos. Não, isso aí não tem fim. Isso aqui não tem fim, olha pra você ver. E eu cuido também, menina. Eu lavo com... Hoje eu não lavei, mas eu lavo ele com areia. Depois eu passo com areia? Um siso com sabão. Lavo com areia na bucha, num pano. Depois eu passo cinza com sabão, menino. Sabão caseiro. Aí limpa mesmo. E fica uma belezinha. E aquela ali a Terezinha deu pra... Fiz o pão aqui. Aquela lá é mais nova, né? É, não pode ser... A mais nova? Aquela lá mais velha. Mais velha, mas o cabo parece... Acho que tu trocou. Já tá bom. Olha. Já tá quentinho. Essa aqui é mais velha do que a minha. Ela é mais velha? Muito mais. Menina, que panela. Sabe? Exato, Cícero, deixa eu ver. O que que é? Ferro isso aí? Mas é fina. É, eu acho que é ferro, sim. Ferro, sim. Eu acho ferro que antigo, é o peso, é. Ele é mais leve. Ó, é, segura aí que eu não tô segurando mais. Olha aqui. Essa panela, a minha filha vendeu ali, que é o terreninho ali. Era dela, ela vendeu pra outra irmã dela. Aí, essa panela era da sogra dela. Muito mais velha do que minha mãe. Do que minha avó. Aí ficou na casa velha deles lá, né? O meu genro carregou pra ele essa panela. E a Maria nunca usou a panela. Aí ela foi embora para a cidade e falou para Denise, leva essa panela para você. Quando você fizer o fogão de lenha, você cozinha nela. Mas como a Denise não tem o fogão de lenha, Denise falou, mãe, a senhora tem o fogão de lenha, a senhora fica com ela. Fica com ela aí até eu fazer um fogão de lenha. Quando eu fizer um fogão de lenha, eu pego ela. Mas se eu não achar para me comprar, eu vou comprar essa panela dela. Vou pagar bem para ela, porque ela é boa, ela né? Era cascuda por dentro. Olha, eu rapei, olha, só ficou aquela manchinha ali, mas nem não é grossa mais, olha. Mas ela é boa pra fritar as coisas, né? Pra fazer frango, fazer um torrino, menina. Uhum. E pra fora também, ela era muito cascuda. Eu tirei o que eu pude, olha pra você ver, olha. Tá bonita, não, Cida? Limpei a panela. A Denise falou, mãe, que jeito faz essa panelinha. Falei, é, minha filha, que panela boa. Mas eu vou ver se eu acho pra mim lá. Aí eu vou entregar, claro que é dela, ela ganhou, né? É, mas você vai tem tentar comprar, né? Mas vou tentar comprar pra mim. Mas sabe, eu gosto tanto de panela de ferro. Muito, muito gostoso. Eu lembrei, na hora que você tava ali na casa da sua amiga Cida, o jeito que o seu olho tava, eu falei, essa mulher, assim, ela ama panela de ferro. Nossa, eu tava vendo as panelas de ferro, sabe? Se ela tivesse uma panela boa, eu comprava dela, que ela quisesse vender. Ela falou que tinha outra lá, que tinha uma panela pra vender, né? Mas nem sei quem é essa mulher. Mas se eu não achar lá na Breganha... Eu vou lá procurar essa mulher. Um dia eu vou na casa da Cida. Ela, pergunto pra ela. Ela sai de casa pra ir atrás da panela. Né? Se ela vai vender, eu quero comprar. Mas, assim, eu penso também, sabe? É, eu quero comprar, porque eu gosto muito de panela de ferro. Mas a hora que eu for embora daqui, vai ser pouco filho que vai querer panela de ferro, né? A maioria não tem interesse. Será? É, pouco que vai querer. Cida, o seu tempo de criança só tinha panela de ferro, né? Era muito difícil panela de não alumínio, tinha alumínio, né? Chaleira e pôr café de ferro. Aquela chaleirinha ali, meu pai ganhou do pai dele, eles colocavam café na chaleira. Mas vocês não cozinhavam panela de barro também? Não, de não barro. Não usava? Nunca, não, a gente nunca teve. Não era costume. Só de ferro. Minha mãe tinha muita panela de ferro. Aí quando ela faleceu, antes dela, ela foi pra cidade, eu acho que ela deu pra alguém a panela de ferro dela. Que tinha uma chaleira lugares, né? Grande. Ela tem fogão de lenha lá? Não tem. Na cidade não tem. O que você tá vendo? Açúcar? Se você for botar mais, eu quero 100. Mas eu vou pegar já essa... Já tá doce meu café. Já tá doce, né? Já tá doce. É. Mas não tá muito. Não, porque você tava testando pra ver se tava você bom de doce. Você queria sem nada? Não, eu vou tomar assim mesmo. Olha, tem pãozinho torrado também, né? Vai comer aquele biscoito que você trouxe. Não tem pãozinho torrado também, é. Não, eu só quero tomar um café porque você fez. Fiz hoje, café novinho. É. Pode tomar, que esse aí... É, aí tem pão, vai aqui, pra você ver. Bom, espero que eu não quebre outro copo, né? Ai. Não, não tem problema, o copo tem muito. É. Ah, até foi bom, quebrou, eu ponho no lixo, tem muito copo lá no meu armário. Foi bom que quebrou. Tá bom, quebrou, não tem problema. Como que é bom quebrar copo? Não pode ser bom. Eu gosto de caneca, eu não gosto de copo. Ah,
Eu ia pôr na garrafa o café, mas bobagem, né? Ah, e o biscoito eu deixo no saquinho, eu ia pôr no saquinho, vai emolecer. Vamos tomar café? Ah, eu vou tomar café. Vamos. Ô, Cida, senta aí que nós vamos começar. Aí eu vou perguntar da sua vida. Espera aí. Posso pegar essa canequinha? Espera aí. Ó, já pedi pra mim essa canequinha? Você bebeu com leite? Ai, meu Deus do céu. Essa você ficou com a mais bonita, hein? Essa. Como você chama isso aí? Esmalte ou argate? Eu falo argate. Argate, né? Argate mesmo? É. Então, eu gosto muito. Café com farinha. Nossa, ó, Agostinho, eu tô tomando café doce e não tô reclamando, hein? Não, por mim eu tomava sem açúcar, mas eu não posso falar que não tá gostoso, né? Eu tô enchendo o saco. Se pôr leite, não vai esfriar seu café? Deixa eu ver. Dá licença. Vai lá, vai lá. Olha que casa gostosa, gente. Eu acho tão bonito casa branquinha assim. Gostosa, né? É. Aí, hoje você achou minha casa mais bonita. Hoje tá mais limpo. O quarto do João. O quarto João, do... Não arruma a cama dele, não afirma lá. Não, não vou afirmar lá. Pode deixar. Agostinho adora um leite, né? Ah, gosto. Eu gosto de leite sim. Você não gosta? Eu não. Então eu vou tirar o mandato. Não sou bezerro? Eu não tomo leite não, Chico. Eu tenho 3 vacas de leite lá na Deus. É? Porque eles não lidam com as vacas aí. Mas daí eles trocam leite pra você, né? Eu pego leite. Ah, tá. Eu pego leite pra mim. Olha lá, filmando. Filmando, filme. Você vai conseguir sentar, ou Cidinha? Vai sentar. Não sei, gente. Sente aí, meu não, Deus. Não, você senta no meio, então. Desculpa que eu não mandei você sentar. Não, mas eu já tinha sentado. Você não precisa mandar. Você não quer sentar? É verdade. Mas é melhor nós sentar eu com a Agostinha perto, porque daí... Nossa, mas tá bom, não tá mesmo? Tá. Você não quer farinha? Eu vou pegar farinha. Vai pegar farinha. Essa parece que não tomou café em casa? Eu também, parece que eu não tomei café pra mim na roça hoje. E a Dona Graça ontem? Ela tem uma caneca que é 3 vezes essa sua aí. É. É quase que uma leiteira já. Ela toma café na leiteira. Mas é bonito ver a Graça tomar café assim, né? É. Nós gostamos de ir lá conversar com ela, viu? Dela, é bem maior. Tá 3 dessa. Ela não pôs pouco café naquela caneca. Não, né? É bastante. É igual eu. Aí ela colocou farinha, tomou tudo a canequinha, né? Filho? Café com farinha, açúcar. E ela tem diabetes. Ela tem, né? Ela botou um monte de açúcar no café ainda. Um monte. Nossa Senhora. E a cara mulher tem 80 e poucos anos também. É 81, né, que ela tem. Foi, é bom, é boa a conversa dela, viu? Nós gostamos de conversar com ela. Não cantou lá pra vocês também? Cantou, nós pedimos. Nós já fomos lá pra ela cantar mesmo. Mas canta só reza, né? Não, cantou música. Não, ela cantou música que ela escreve, o Cidinha. Ah, é? Ela, bonita as músicas. Ela cantou música sertaneja, ela tem qualquer... Ah, e domingo ela vai fazer um show na festa do São Pedro, né? Então, lá Catuçaba ela vai fazer. Meio dia. Nossa, então vamos filmar ela. Ah, então você vai ficar aí sentado aí? Vou sentar no fogão. Então tá bom, acho que é o lugar mais bonito, a taipa do fogão. Uhum. Pronto. Contar as histórias da vida. Assim. É. As cachorradas tudo esperando comida, olha lá. O cachorro. O gato também, olha lá, o gato. Esse aqui tava com medo meu ontem. Hoje já tá mais normal, né? O leite, esfriou o café, né? Olha lá o biscoito, você não pra vai comer? Pra mim tá bom, Cida. Não vai comer biscoitinho, não? Tô comendo pão aí, ó. É? Você tomou? Ele nem comeu. Não, eu não posso comer. O Cida não come pão. Eu, na verdade, eu tinha tomado sopa de manhã e já tinha tomado café com pão e queijo. Então não cabe. Sopa do que você toma? Ah, é sopa de abóbora com chuchu e feijão com arroz. Mas de manhã? De manhã, é. Por isso que eu tenho saúde. Tem saúde mesmo, mas não come também. Chega no almoço, só põe uma. Não, mas no almoço e come um pouquinho mais, né? Ô Cidinha, como que é seu nome inteiro? Maria Aparecida. Maria Aparecida. Uhum. E você nasceu em que lugar? Nasci aqui no município de São Luís mesmo. Que lugar que é? O bairro? Bairro, nasci no bairro Bom Retiro. Ah, no Bom Retiro. É Barra, mas será que Barra é bairro também ou é o nome só do lugar? Eu acho. É na Barra, ali pra lá do Ponto Chapéu é Barra. Sei, sei. E a data mas que você... Mas eu nasci na Barra. E a data que você nasceu? 12 de julho de... Não 45. Sei. 45. Só de 45. Então, você cresceu nesse lugar? A sua infância não foi nesse lugar, não?
Nasci lá, meu pai saiu, veio pra roça, da roça voltou, morei em Taubaté. Você lembra desse tempo em Taubaté? Morei no Maitá. Você lembra? Lembro. É. Eu era tão pequeno quando eu morei lá, pequenininha. Você perdeu uma vez em Taubaté. Se perdeu? Saí pra rua e não soube mais voltar pra casa. E aí? Aí tinha um homem que era amigo do meu pai, chamava Zé... Esqueci, não é Zé Baixinho. Era José o nome dele. Ele achou você. Zé não sei do que. Ele achou eu. Eu chorando. Ele viu eu chorando na rua. Ele conhecia o meu pai, né? Mas ele não sabia quem eu era. Ele não sabia. Só que ele veio e pegou eu. Perguntou onde é que eu morava. Eu falava que não sabia onde eu morava. Não sabia. Eu não sabia. Eu era pequena, né? Aí levaram na rádio. Ah. Levaram na rádio. Meu pai, minha mãe chorando em casa. Minha mãe chorando por causa que não achava eu, não encontrava eu. Anunciou na rádio. Meu pai foi lá. Olha só. Foi lá. Rádio Cacique, será que era? Tava chorando, desesperada lá, menina.